Equipe A, o melhor do futebol. Rádio Cornélio. Muito bem, você acompanha comigo mais um jogo, Fazenda Bela Vista, irmãos Itimura, de Uraí, enfrentando Nova América da Colina, Copa Oswaldo Bernardes. Aí o primeiro gol do jogo, Luciano, marcando presença dentro da área. Ele dominou e fuzilou, tá aí, mais uma vez para você, o gol de Luciano Magrão, camisa número 9 da equipe de Uraí, fazendo o primeiro gol do jogo. Logo em seguida, Lucas mandou de três dedos e ela foi morrendo no fundo da rede. Olha aí o lance novamente. O goleiro não acreditou, a bola fez a curva e entrou no cantinho. Lucas, camisa número 7, 2 a 0. Aí o garoto Lucas junto com o Neto Timura. Aí mais um lance, Vinícius arruma para trás e quem bate é Rafael. Que bomba, Rafael! Que alegria do Rafael, hein? Pegou muito bem na bola, olha só o lance, uma bomba, o goleiro Carlão, nada pôde fazer, né Carlão? Tá aí, Rafael, camisa número 10, fazendo o primeiro gol de Nova América da Colina, 2-1, Neto Itimura logo em seguida, na cobrança de falta, bola que desviou na barreira, e enganou o goleirão, fazendo o terceiro gol, 3-1, vence até aqui, a equipe da Fazenda Bela Vista, irmãos Itimura de Uraí. Tá aí Neto, camisa 10. Vai diminuir novamente o Nova América da Colina. Belo lançamento, Vinícius na cara do gol. Bateu, Carlão defendeu, sobrou para ele novamente. Ele esticou barbante. O garoto Vinícius tá aí. Outra vez para você ver que lance, hein? Em velocidade o contra-ataque. Alegria do garoto. Mas MacGyver ia fazer o quarto gol desse lance. Ele leva para a esquerda, bate. A bola novamente desvia na zaga e engana o goleirão, morrendo no fundo da rede mais uma vez. E com direito a cambalhota de MacGyver. Tá aí MacGyver. É a marca registrada, hein? E o quinto gol saiu desta maneira. Jogada pela ponta esquerda. E aí o zagueirão ia ficar com ela, né? É, ia. A bola ficou com Paulo Rodrigo. Esticou o barbante. Números finais da partida. 5 para a equipe de Uraí. 2 para Nova América da Colina. Equipe A, o melhor do futebol.